Olá. Bom, mais uma vez, né? Estou aqui para passar algumas informações para vocês. Eu sei que a maioria de vocês já está por dentro de tudo que está acontecendo, mesmo porque está seguindo aí as notícias que estão vindo através da mídia para a gente. Mas eu vou dar mais alguns esclarecimentos e aí, caso haja alguma dúvida, eu espero saná-las agora, neste momento. E se ainda restarem, aí vocês podem entrar em contato conosco para que a gente converse melhor, tá bom? Então vamos lá. Vamos começar. Pessoal, infelizmente, né, a gente está atravessando uma fase aí muito, muito crítica, né, da Covid-19, uma fase de grande transmissão da doença, né, e que a gente está enfrentando aí um caso que nem leite no hospital estão tendo mais, de tanta gente que está infectada pelo vírus. Bom, diante disso tudo, a escola estava funcionando mesmo na fase vermelha, né? Porém, na quinta-feira, nós fomos convocados a assistir a coletiva com o governador do estado de São Paulo e o governador nos orientou a adiantar as férias, né? Para agora, 15 dias de férias, mas deixou a critério da escola decidir se ela queria adiantar essas férias ou não, se ela queria permanecer. Sendo a escola particular, ela teria essa opção de continuar do jeito que estava, atendendo os 35%, e principalmente as crianças até 9 anos de idade, porque é a fase mais crítica, né, para o ensino à distância. Diante disso, nós tivemos depois, na sexta-feira, uma reunião com a dirigente de ensino. Essa reunião com a dirigente de ensino aconteceu ali por volta das 11h30 e ela deu as mesmas orientações, né? Que a escola particular, foi uma reunião com as escolas particulares e ela deu essa mesma orientação, que a escola particular poderia permanecer, orientando os pais que aqueles que pudessem deixar em casa, que deixassem, e aqueles que têm uma maior dificuldade de acompanhar, que viessem para a escola. Porém, a reunião dela acabou ao meio-dia. Quando foi mais ou menos meio-dia e meio, o prefeito deu um comunicado também, via mídia, né, via televisão, na qual ele decidiu que nem a escola privada vai abrir. A escola privada também vai ter que fechar. Então, o prefeito ele foi mais restritivo do que o governador, tá? Daí a dificuldade da gente tá passando as informações para vocês, porque a gente acabou meio-dia uma reunião dizendo que tudo bem, que a gente continue do jeito que tá, e ao meio-dia e meio uma nova notícia, uma nova posição, tá? Bom, quando o governador deu esse aval para a gente decidir se a gente queria adiantar as férias, como eles vão adiantar ou não, eu achei por bem convocar os professores e a gente tomou uma decisão juntos, né? Então, eu convoquei os professores e falei com eles se eles não se sentissem confortável, se que a gente parasse, então, 15 dias, né? E voltasse após esses 15 dias e desse esses 15 dias como férias. Mas o grande entrave que a gente encontrou aí foi se a gente parar 2 semanas sem dar nada para as crianças, a gente acaba voltando para a estaca zero com eles com relação a desenvolvimento pedagógico. E por quê? Vocês sabem, né, quem é pai já há bastante tempo na escola, que nós costumamos dar 2 semanas de revisão quando começa o ano. Então, em fevereiro, a gente sempre dá essas 2 semanas de revisão, porque as crianças vêm de um período de férias, e aí esse período eles acabam esquecendo muita coisa, então a gente meio que dá uma retomada, dá uma relembrada nos conteúdos para eles. Esse ano foi totalmente diferente, a gente não pôde dar 2 semanas, a gente teve que dar 1 mês para eles, 1 mês de revisão. E por que 1 mês de revisão? Porque a gente notou, né, que as crianças estavam com um déficit grande. Algumas crianças esqueceram praticamente quase tudo. Algumas crianças sentiram muita dificuldade em voltar a essa vida escolar, né? Estavam acostumados a
só ficar brincando, videogame, uma coisa ou outra. E para voltar essa rotina escolar, foi difícil retomar com eles. Muito difícil. E por isso nós prolongamos por um mês. Porque não adianta a gente entrar no livro, dar conteúdo do livro e fingir que estava tudo bem, porque não estava. Então a gente tinha que retomar isso tudo com eles. Agora, imagine agora que a gente acabou de iniciar o livro, a gente parar por 2 semanas sem dar nada para eles. Então, a gente voltaria a estaca zero novamente e teria que voltar com uma revisão novamente, né? A gente quebraria esse processo evolutivo pedagógico deles e aí nós teríamos problemas pedagógicos com eles. Então, pelo mínimo que seja online, é bem melhor do que parar totalmente agora, né? Então, a maioria dos alunos, né, ela consegue, principalmente os alunos, a partir do quarto em diante, não tem nenhuma dificuldade em entrar no computador e assistir. Os alunos da educação infantil até o terceiro ano são alunos que requerem mais um pouco de atenção, que requerem atenção dos pais. Esses vão ser que os pais vão mais precisar ter paciência, né? Vamos pensar assim, que são 2 semanas, só 2 semanas, né? Até dia 2 é o período que ele deu para ver se diminui essas taxas de hospitalização, né? Então, são 2 semanas só que a gente vai ficar online com os alunos. Então, nessas 2 semanas, aproveitando que muitos pais também estão em casa, acompanhem aí conosco as aulas dos filhos de vocês, tá? Nós não vamos adiantar as férias, porque isso vai ser prejudicial para eles. Porque eles estão vindo nesse processo evolutivo e de repente a gente vai parar e depois retomar e até a gente conseguir que essa turminha entre aí nos eixos de novo, vai ser difícil? Não é fácil. Leva tempo, requer tempo, tá? Então, por isso a gente decidiu em não adiantar as férias escolares, em permanecer online. Essa, na realidade, é a decisão da maioria das escolas particulares, né? Porque a gente estava em reunião e eles também disseram que achavam que não era produtivo parar. Então, nós não iremos parar, de férias. A gente vai continuar essas 2 semanas online, tá? Essas 2 semanas que nós vamos estar distantes, a gente vai fazer online. As professoras da educação infantil e primeiro ano levaram os cadernos das crianças para casa e esse final de semana estão passando lição para as crianças, lição que elas passariam na sala de aula para eles. Então, elas estão passando já essas lições para que a gente entregue os cadernos para vocês essa semana, tá? Para que eles acompanhem enquanto a professora explica para eles o que eles vão fazer, para que eles façam em casa essa atividade, fora a atividade do livro, tá bom? Então, vamos lá. Então, o que que a gente vai ficar. Quem já estava online vai continuar do mesmo jeito. O que que muda? Muda para quem estava vindo para a escola. Vai mudar para quem já estava vindo para a escola, para quem estava vindo presencialmente. Os alunos que estavam vindo presencialmente, eles vão ficar essas 2 semanas online. Só muda para esses. O restante, tudo igual. Continua tudo igual, tá certo? Essa semana, agora, de 15 a 17 de março, é a semana dessa instalação desse novo período. Então, dia 15 e dia 16 ainda é permitido atendimento na escola. Então, dia 15 e dia 16, quem estava vindo presencial ainda pode vir, que é segunda e terça-feira, tá? A partir de quarta não pode mais. Veja bem, gente, essa decisão é uma decisão governamental. Eu não posso dizer que eu não vou cumprir. Tá? Porque alguns pais eles pedem para a gente que a gente não cumpra porque é muito difícil e tal. Só que eu não tenho possibilidade nenhuma, eu tenho que cumprir, tá? Então, se eu não cumprir, eu vou ser punida por isso, né? Então, vai ser muito pior, porque a escola acaba fechando, tá bom? Então, como é que vão ser os horários de aula? Gente, o acesso é o mesmo que já estava sendo o acesso para os alunos. Vai lá na descrição do grupo do WhatsApp, tem o link de acesso. Lá na educação infantil vai ter o link.
primeira etapa. Quem for primeira etapa já sabe que é da professora Sandra. E vai ter o link de segunda etapa, tá? Que tem uma segunda etapa pela manhã, uma segunda etapa pela tarde. Um é da professora Maiara e outro da professora Marlene, mas tanto faz. Você vai acessar o link de segunda etapa, certo? O oitavo ano vai ter uma divisão, vai ter um link de oitavo A, oitavo B. O nono ano vai ter um link de nono A, nono B. Então, aí vocês vão seguindo isso, tá bom? Como vai ser? O horário de aula deles vai ser o horário normal, como se eles estivessem na sala. Então, no horário de aula deles, eles vão entrar online e vão acompanhar a aula que a professora vai estar dando lá da escola para vocês. Então, como é que vai funcionar? Vai ao mesmo tempo, ao vivo. A professora vai estar te atendendo, vai estar te respondendo suas dúvidas e vai estar explicando o conteúdo para você, tá? A educação infantil, primeiro e segundo ano, é o único que não segue o horário à risca, né? O horário total, das 7h30 ao meio-dia ou das 13h às 17h30, tá? Mas não porque nós não queremos fazer o horário total, e sim porque esses alunos, eles se cansam mais facilmente, né? Porque são muito pequenininhos, então eles ficam muito cansados de ficar tanto tempo assim na frente do computador, tá? Mas se por algum acaso, algum dia a professora se estender um pouquinho mais e eles a professora notar que eles estão conseguindo e que está indo tudo bem, e ela se estender um pouquinho mais, aí não tem problema nenhum, tá bom? Então, educação infantil, serão 1h30 seguidas. Então, a professora vai entrar no horário de aula deles lá no começo, de manhã às 8h, e no período da tarde às 13h, e ela vai ficar 1h30 seguida com esses alunos. Lembrando, como eu disse, ela pode até se estender um pouquinho mais, tá? Havendo necessidade, ela acaba se estendendo um pouquinho mais, mas é pouca coisa, para que eles não fiquem cansados também, tá? O primeiro ano, eles vão ter 1 hora de aula, aí eles vão ter 30 minutos de intervalo e depois mais 1 hora de aula, tá? O segundo ano vai ter 1h30 de aula, o intervalo e mais 1h30 de aula, bom? O link está no grupo de cada sala, como eu expliquei para vocês. As câmeras dos alunos. As câmeras devem permanecer ligadas para que nós possamos lançar presença ou falta do aluno. Porque às vezes a câmera está ligada e não tem ninguém lá assistindo, tá? Além de ela estar ligada, o aluno tem que responder ao professor. A gente tem grandes problemas com isso, com os alunos maiores. O que eles fazem? Liga, entra na aula, desliga a câmera, desliga o áudio e vai jogar videogame. E aí o professor chama, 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 chama e o aluno não responde. Ou seja, o aluno está ausente. Então, esse aluno, ele vai ter falta. Então, os professores, eles estão fazendo chamada 2 até 3 vezes durante as aulas, para ver quem realmente está, se o aluno realmente está. Porque muitas vezes eles não estão. Então, eu peço a ajuda dos pais, principalmente com os alunos mais velhos, que são os alunos de sétimo, né, oitavo ano e nono ano, especial atenção a isso, tá? Porque tá difícil conversar com eles. Eles não, a maioria tá deixando a câmera desligada, não tá respondendo os professores. Então, eu preciso da ajuda de vocês quanto a isso. Isso eu tô falando dos alunos que já estavam online, né? Que os pais optaram em deixar online, tá bom? Avaliações e material para os alunos de educação infantil e primeiro ao quarto ano. As professoras estão separando os materiais que elas vão usar essas 2 semanas com os alunos. Então, na terça-feira, os pais poderão buscar na escola esse material, tá? Na terça-feira, vocês podem buscar o caderno deles, que a professora passou as lições, porque quem vem para a escola, a professora já vai entregar. Mas aqueles alunos que não estavam vindo, que já estavam online, precisam vir retirar esse material na escola. Cadernos, livros que vão ser utilizados durante essas 2 semanas, tá? Bom, a gente vai entrar no período de avaliações exatamente neste período, né? Então, como é que vai funcionar essas avaliações? Os alunos de primeiro ao quarto ano, a escola vai entregar. A gente não vai colocar lá no portal para vocês imprimirem e trazerem. Não, a gente vai deixar. Vai colocar todas essas provas dentro de um envelope, do primeiro ao quarto ano, tá?
E aí os pais vão retirar essas provinhas na escola. E depois que os filhos fizerem, a gente vai dar um prazo. Acabando esse prazo, o pai tem que retornar essas avaliações para a escola para o professor poder corrigir, tá bom? Os alunos de quinto ao nono ano, a prova não vai ser assim. A prova vai ser no mesmo horário, como se eles estivessem na sala de aula fazendo a prova. Então, o professor, no momento da aula, ele manda um link na parte de conversas, tá? Lá na parte do chat, ele vai mandar um link da prova. O aluno vai apertar esse link e ele tem o tempo para fazer essa prova. Então, essa prova não vai poder ser feita quando ele quiser. Ele está na aula, como se ele estivesse fazendo a prova na sala de aula, o professor manda o link e fica ao vivo com o aluno, porque caso ele tenha alguma dúvida sobre alguma questão da prova, o professor pode tirar essa dúvida. Então, o professor vai ficar esperando até ele terminar essa prova, porque a prova fecha automaticamente ao terminar o tempo, tá bom? Então, os alunos de quinto ao nono ano, semana de prova, não dá para faltar nenhum dia, porque senão você perde a prova e vai ter que pagar por uma prova substitutiva, porque o professor vai ter que fazer uma nova prova para você, tá bom? E com outras questões, é lógico, porque todo mundo já tem aquelas questões que a gente já utilizou, tá? Então, precisa ficar atento a isso. Antes desse período de prova, vai ser lançado nos grupos o calendário de avaliações. Então, o pai consegue acompanhar quais são os dias que seu filho tem avaliação. Tá bom? Então, vamos lá. Bom, por hoje é só, né? Caso tenham restado qualquer dúvidas, vocês podem me procurar, falar comigo. Nós vamos estar na escola trabalhando, né? Os professores vão estar fazendo as aulas direto de lá, tá? Eu sei, eu tenho ciência que muitos alunos têm a dificuldade de acompanhar à distância, né? Por isso a gente tinha optado em não parar, em atender presencialmente. Porém, o prefeito proibiu e aí nós vamos seguir as orientações dadas por ele, tá certo? Um beijo, um grande abraço e um bom término de final de semana para vocês. Tchau, tchau.